município de Canapi. Canapi, pessoal, fica a 257 quilômetros da capital alagoana Maceió, cidade da ex-governadora Rosane Clóvis. Hoje é feira livre no município de Canapi, pessoal. São mais de 500 modelos. Vamos seguir, vamos falar com o Fernando. De volta, pessoal, estamos no município de Inhapi, de Canapi. Canapi fica no claro sertão de Alagoas. Ah, por aqui é uma banca bonita, banca de biscoito, biscoitinho da hora. Tá tudo bem, você? Tudo bem? Bom dia, tudo bem? Bom dia. Você é o? É, Pituta. O Pituta é de onde? Daqui, de Canapi. Ah, você mora muito tempo aqui? Mora, muito tempo. E como é que tá as vendas? Tá boa, graças a Deus. Tá vendendo bem? Tá, graças a Deus. Muito bem, Pituta. Boa sorte, viu? Obrigado. Fique com Deus. Valeu, obrigado. E você, tudo bom? Tudo. Falar com um amigo aqui. Você é o? É o Cláudio. Hein? Cláudio. O Cláudio é de onde? Tapera. Ah, da nossa cidade Tapera, né? É, lá de São José da Pera. Ô, Cláudio, e você vende aqui há muito tempo, Cláudio? Uns 3 anos pondo banco aqui já. E as vendas boas? Às vezes dá uma caída, depois melhora de novo. Diminuiu as vendas nos outros meses? Rapaz, deu uma caída bastante, viu? Mas... Diminuiu bastante. Eu acho que uns 15%. Uns 15%. Por aí. É, vamos pedir sorte a Deus para melhorar, para todo mundo, né? Mas com essa chuva pode ser melhorar de novo. Valeu, um abraço pra você, tá? Valeu, tô mandando cordeiro aqui. Ah, obrigado, boas vendas. Valeu, pessoal. Aqui, ó, biscoitinho da hora. Ó, ó, a parte do queijo aqui também. Hein? Queijo. Feira livre, pessoal, em Canapi, no Alto Sertão de Alagoas. Ok, minha gente, de volta. Estamos na Feira Livre, no município de Canapi. Canapi fica no Alto Sertão de Alagoas, pessoal. Vamos falar com os nossos amigos feirantes que vivem na luta do dia a dia. Olha, Corte, o que eu encontrei por aqui? Feijão de corda, rapaz. Feijãozinho de corda verde. Eita, rapaz. Olha, batata. Tem a linha macaxeira. Essas mercadorias aqui é sua? É nossa. Tudo bem? Como é que tá? Tudo bem? Tudo pela ordem. Você é o Pedro. Hein? Pedro. O Pedro, você é de onde, Pedro? Arapiraca. Arapiraca, isso é da feira aqui há quanto tempo? Um ano e meio, com essa base assim. De um ano e meio a quase 2 anos. Rapaz, já cento e tantos quilômetros, né? É, cento e tarará. É, aí você vende, além do feijão de corda, vende o que mais? Batata? Batata, ou... inhame, isso aqui hoje está em falta. Batata, o abacaxi, ainda tem ali uma sobrazinha ainda. A macaxeira. E como é que tá as vendas? Tá bem, graças a Deus. A sua freguesia é boa, né? Mais de ano você trabalha por aqui? Tem mais de ano. Aí tem todos os clientes. Logo cedo era para ter, se você tivesse vindo aparecido logo cedo, aí você vê o monte de cada coisa que nós tinha. Graças a Deus que tá vendendo bem, né? Tudo sob controle. Valeu, Pedro. Eu desejo boa sorte para você e boas vendas. Muito tá? Obrigado, meu patrão. E tamo junto. Tranquilo. Muito obrigado. Da hora. Feijãozinho de corda verde aqui, pessoal. Ok, minha gente, de volta, estamos no município de Canapi. Canapi, por aqui, encontrei por aqui o amigo Toinho, rapaz. Doutor Toinho, né? Doutor Toinho. Doutor Toinho. Doutor Toinho das rádios AMFM, Delmiro, né? Tudo bem, Toinho? Bom dia, Tapera FM. Bom dia, Tapera. É um prazer, o pessoal da Tapera FM, o nosso colega é o Mano. Mano Martins. Mano Martins. Toninho, você apresenta um programa na Rádio Delmiro, é o programa ao vivo? Ao vivo, todos os sábados, de 5 às 6 da manhã, na Delmiro FM, Delmiro AM, no Facebook. Como é o nome do programa? Luiz Gonzaga e seus convidados há 23 anos. Todos os sábados a gente estamos lá. É, apresentando o artista da terra, né? Resgatando nossa cultura. Exatamente. Lá a gente recebe o sanfoneiro, os aboiadores, o pessoal que canta embolada. A gente descobrindo talentos, dando oportunidade àquele que ainda não teve e tocando os artistas, aqueles que
que são sucesso e aqueles que estão começando. Porque é um jogo, né? É uma luta. É uma... Doutor Toninho, de onde? Eu sou aqui mesmo, de Canapi. Ah, da cidade de Canapi. É, eu sou filho natural aqui de Canapi. E ao longo desses 23 anos, a gente está lá na Delmiro FM e Delmiro AM. Doutor Toninho, eu desejo uma boa sorte aí. Prossiga com o seu trabalho resgatando a cultura da nossa região sertaneja. Boa sorte para você e tenha um bom dia. Eu quero agradecer a você a esse momento, a esse espaço, a essa oportunidade. Há uma colher de chá, não é nenhuma colher, é um caldeirão, né? É um caldeirão de sopa. Olha, dá esses caboclos aqui, ó, de Mata Grande. Aqui é do Eduardo. É, aqui é amigo da gente, Moisés. Tudo bom, Moisés? Moisés, é, vai, filho de Deus, é o homem da verdura. Tudo bem, graças a Deus. Você é o homem da verdura, é. Vende a verdura, mas cadê o povo para comprar? A feira de Canapi acabou. Não entendi, e o que é que está acontecendo? É, o comércio que está fraco mesmo, falta de... Mas não é só em Canapi, não? Sim. É, Mata Grande também é o mesmo jeito. Acho que é o Brasil, né, que está passando dificuldade. O Brasil inteiro. E o feijão de corda, está quanto aí? Aqui é 3 litros por 10, ninguém quer. 3 litros? 3 litros por 10 e ninguém quer. Isso é 3,50, né? É. Muito. 3 litros por 10 e ninguém tá querendo. E o tomate? Quanto é que tomate tá o tomate? É 3 reais, também ninguém quer. E o pimentão? O pimentão 6 por 2. 6? É. Tá bom, né? E o maracujá aqui? O maracujá 3 por 2. A batata? 3 reais o quilo. Rapaz, o seu preço aqui é muito bom, viu? Parabéns. É assim mesmo, mas ninguém quer comprar. E aí? O negócio tá ruim. Tá ruim, meu filho, é ruim. O senhor atribui a quem essa situação? O presidente. Como é que é? É o presidente mesmo. Mas o coitado entrou agora. Mas ele tem que fazer as coisas, porque senão... Não fez nada ainda não? Não, ele não fez nada. Não disse pra quem veio? Não. Não fez nada. Aí tá ruim. Tiraram a presidente e entrou outra pessoa pior. Foi pior? Foi pior. Muito pior. E não votei não e nem voto. Como é que é? Não votei não no presidente que tá e nem voto. E tá acabando com o país. Tá acabando com o país. Como é que é? Tá acabando com o país. É. Não tem emprego? Tem não. Pra ninguém. A gente vive da roça disso aqui, ó. Mas vamos pedir a Deus saúde, felicidade. É quem tem pra dar. Né? É quem tem pra dar é Deus mesmo. Muito obrigado, boa sorte, tá? Valeu, meu irmão. Beleza. Feira Livre, minha gente, no município de Canapi. Um quilo e Canapi fica no sertão, pessoal. Quanto vai ser o quilo e 350 dessa flor pra ela? Vamos falar com os nossos feirantes. Falar com os feirantes aqui, de licença. Ela quer de quem? Um quilo. Tudo bem? Safrão? Sim. Pode? É claro, com o filho aqui, Paula. Estão aqui ocupados. Paula? Não, pra galera tá nenhuma. Venda ela por 30 reais. Se ela quiser. Tudo bem, garoto, você? Bom dia. Tudo bem, tudo primeira da vida de luta. Estamos todo dia. Ah, quase todo dia tu vende todo aqui, dia, é? Trabalho no meio do mundo, na feira. No meio do mundo? É. Aí tu vende aqui em Canapi há quanto tempo? Eu vendo aqui há muitos e muitos anos. Tá perto de cor da cabeça, é vaqueiro do sertão? É, não sou vaqueiro não, porque eu tenho só essa, sabe o quê? Menino pra dar uma pensão, é mais mesmo? Nada. É. É mesmo? É namoradorzinho? Eu fui, mas sou mais não. Rapaz, disse que não para não, rapaz. É, não, parou, já parou, parou, já parou. Olha a patroa ali, ó. Já parou, já. Agora já parou. E aqui a rapadura, quanto é que tá? A rapadura é dois, só tem agora. É dois reais essa rapadura aqui? É, cada um é. Mas cada um é dois reais. Dá pra pedir chá de vender a 3%. Isso aqui é o que? É mel, é? É mel de cana. Mel de cana? É mel de engenho. Não é de abelha, não. Não. Mel de engenho. De engenho. É. E as vendas, como é que tá? É parada, meu irmão. É parada mesmo. Aqui é nós só pra dizer que tá vivendo. Aí tu é daqui? De cana, não, de cana. Sou de Santana. Estou morando no Mento. Aí venda aqui há quanto tempo? Venda aqui há uns 30 anos quase. 30 anos. Ah, sua freguesia é boa, rapaz. Mas é porque as feiras acabou-se. Mas a banca cheia. Não tá vendo, não. Tudo topadão. Rapaz, eu tô percebendo que o povo é pouco na feira, né? É muito pouco, muito pouco, muito pouco. Como é que é? Tem dinheiro não, né? Abaixa pouco. Vamos falar agora. Meu amigo, eu desejo aí boas vendas pra você, boa sorte. Obrigado. As feiras você trabalha ali em Canapi? Eu trabalho em Senador, trabalho em Itapera. Faz três feirinhas. E vai vivendo, né? Vai sobrevivendo, arrumar só uma boinha. Tá bom, é, beleza. Né? Pois boa sorte aí pra você. Obrigado, igualmente. Obrigado. É nóis.
dia, não sabe que eu para mim, porque agora 4 horas da manhã. E qual é o menor preço que você vai fazer? A feira de Canapi, rapaz, é uma feira grande. Tudo bem você? Tudo bem? Eu tô como ótimo, é que tá os trabalhos? Tá com paz, tudo tranquilo? Tudo bem, graças a você Deus. Você é a? Paizinha. Paizinha. Maria da Paz, conhecida por Paizinha. Maria da Paz é daqui de Canapi? É, Canapi, filha natural. De Mata Grande, mas moro aqui certo. Há mais de 20 anos. E como é que tá as vendas aí? Tá boa. Aí, semana que tá mais fraca, outras tá melhor. E assim é a vida, sim, né? Vai, né? E quanto tá o quilo do tomate? Esse pacote de tomate tá quanto? R$2. R$2? R$2. Tá barato. E o quilo na balança é 3. É 3. É. E a batatinha? Aqui a batatinha, o pacotinho aqui é R$3. R$3. É. A cenoura aqui, R$2. R$2. É. E o amendoim também, né? É, R$2 de pacotinho. R$2 de pacotinho. É. Tá bom, a berinjela, né? Berinjela é R$1. Isso é bom pro colesterol, né? É, o pessoal hoje é tudo colesterol e diabetes, o diabetes aí, todo mundo, não é não? É. Eu mesmo tenho, mas eu não, ninguém diz que eu tenho diabetes. Não indica pra isso não, porque né? Eu me curo sem me cuidar. Tem que se cuidar mesmo, fazer um exercíciozinho, né? Então, faço caminhada, tomo meu remedinho controlado. E me diga uma coisa, você vende aqui na feira há quanto tempo? Eu tenho 3 anos. 3 anos que trabalha na feira? É. Comecei trabalhando com a tia dela, ah. Aí a tia dela deixou de vir, aí eu fiquei com ela e a mãe dela. Ainda hoje continua? Ainda hoje. Eu quero sair, ela disse que não é para eu sair, que disse que quando eu já saio... Já tem sua freguesia, né? Quando eu saio, diz que é ruim para elas, me diz que eu chamo muita atenção do povo, coisa e tal, né? Maria da Paz, tem o nosso mundo aqui a paz. Um abraço para você, graças muito a obrigado, Deus. Tá? Só gosto da paz. Muito obrigado. Por nada. Eita feira bonita, rapaz, no município de Canapi, no Alto Sertão de Alagoas. Tudo bem com a senhora? Bom dia. Tudo bem. Tudo bom bem com o seu nome? Tudo bem. É Rita Delgado da Silva, mas chamo Ritinha. Ritinha de onde? É de Mata Grande. Eu moro da cidade de Mata Grande, uma légua para lá. E a senhora? E a senhora vende há muito tempo aqui na feira? Tem uns 10 anos, mais um pouco. A senhora vende o que aqui? Eu vendo fruta, eu vendo de tudo que tem aqui. E o que é isso aqui? O que é isso aqui? É a fruta noni, que eu faço os remédios. Faz remédio? Faço, sim. Que remédio? Remédio eu boto, faço as garrafadas. Cadê e... as garrafadas? Está por aqui, ó, essas aqui, ó. As garrafadas, é, aqui, ó. Tem de 2 litros e tem de 1 litro. E serve para quê? Serve para próstata, serve para inflamação, serve para diabetes, colesterol, osteoporose, câncer e cobreiro, muitas doenças. O que é cobreiro? Cobreiro é uma doença que atravessa na cintura da pessoa. E aí a cabeça vem de um lado e o rabo dele vem de outro. Ave se, ele, se ele passar o cabo por cima do pescoço... A camarada morre. Mas, morre que pega o coração. E esse nome é aqui da região? É não. Que a senhora compra? É eu que compro, mas vem de longe. E quanto custa a garrafada? Uma garrafa a garrafada pequena é 10 e a maior são 20. Com o suco de uva que eu faço. O que é que a senhora, além do nome, a senhora coloca boto, o quê nessa garrafada? Eu boto primeiramente o nome, depois pau d'arco roxo, bálsamo, camomilha, hortelã da folha pequena e deixa eu ver mais, mentruz, babosa. É muita coisa, babosa também. Babosa, prepara e bota mais aroeira para tirar toda a infecção. Não tem doença que não vai embora. Poxa, não? Aqui toda semana eu trago 15 garrafadas para aqui. Vende tudo? Vendo, tem aqui uma de encomenda e ainda tem 3 para vender só. Eu desejo boa sorte para a senhora. Muito, tá muito obrigado. E Deus potreja também que faça as coisas tudo em dias também, viu? Muito bem, muito obrigado. Pois é. E você? Quem é você? Eu sou sobrinha dela. Moro aqui em Canapi há muito tempo. Fui criada, nasci na Mata Grande, mas me criei aqui porque minha mãe, professora Nancy Silva de Moraes, já falecida há 6 anos. Professora do município de Canapi, a vida inteira. Aí você ajuda ela aqui na banca? É, fico ajudando a debulhar um feijãozinho, venho cuidar da minha tia aqui, dar uma força. E aí isso, depois isso sai é pra casa. É importante, as pessoas, a gente
cuidar das pessoas mais vividas um pouco, né? Isso. Então, a melhor coisa da vida é essa. A gente até lamenta no mundo aí, às vezes os filhos abandonam os pais, né? Os avós, isso é terrível. Verdade. Mas parabéns para você que está sempre pertinho dela, tá bom? Obrigada. Um faz pouco tempo que fui buscar uma tia lá em Vitória do Espírito Santo também, para morar comigo. E agora, mais pra frente, tô me preparando pra ir buscar o meu pai lá na Chapada Diamantina, em Bonito, na Bahia. Oh, coisa boa. É. Obrigado. Boa sorte, tá? E o forte da minha tia aqui não é só fazer a garrafada, também é vender as mudas. As mudas. Para o povo. É um dia aqui do mundo. Agora tá pouquinho, mas ela traz muitas mudas de todas as plantas e o povo compra toda quarta-feira bastante mudas aqui. Então. Muito obrigado. Prazer é todo meu. Maria da Penha. Ok, pessoal, estamos na feira. Aqui o povo é animado, viu? O pessoal aqui é animado. E ainda vou mandar filmar a minha funcionária no Polidense ali, ó. E aí, tudo bem você? Tudo bem, bom dia. Você é? Eu sou Gilcedna. Me diga uma coisa, você está negociando com o que aqui? Aqui na feira de Canapi a gente negociamos com frango. Frangos abatidos na hora. A partir de quanto quilo? A partir de R$ 5,99. R$ 5,99 é barato. É isso aí, aqui o sistema é bruto. Aqui nós vende barato com força mesmo. E vende há quanto tempo? Aqui a gente vende há mais de 5 anos. Há mais de 5 anos tem uma freguesia boa, né? A gente tem uma freguesia boa, graças a Deus. E as vendas, como é que estão? As vendas estão bombando, né? Agora já é quase 12 horas, o pessoal está indo para almoçar, né? Aí está mais lento o comércio. Diminui um pouquinho, né? Diminui um pouquinho o fluxo de gente. Muito bem. Mas tem frango para danar. Aqui, ó. Rapaz, bem organizadozinho, ó. É, combinadozinho. É. Com higiene, né? Isso. E você, tudo bem? Tudo bom. Você é o? Eronildo. Tá vendendo bem? Bem, graças a Deus. Obrigado, viu? Boa sorte para você. Então tá bom. A gente agradece, viu, as pessoas aqui de Canapi, que a recepção é muito boa. A gente fica muito grato pela recepção, viu? Aqui é o Nordeste. Nordeste, lá é o sertão de Alagoas. Aqui é o sertão, né? Sertão de Alagoas. Aqui é o Caba Macho Cicio. Aqui o sistema é bruto. Muito bem. Boa sorte. Aqui o negócio é quente e arrochado, meu filho. Aê. Valeu, obrigado. Boa sorte. Obrigada. Bom trabalho para vocês. Obrigado. Sejam bem-vindos à Canapi. Obrigado. Continua, minha gente. A feira é bonita aqui em Canapi, viu, pessoal? Pessoal acolhedor. Pessoal acolhedor aqui em Canapi, viu? Gostei mesmo, né, Eduardo? É. A feira aqui é bonita, viu? É boa a feira aqui. Muito bem. Vamos aqui falar com mais pessoas. Aqui o rapaz trabalha com isqueiro, minha gente. Olha. Isqueirinho. Seu nome é? Bom dia. É Lorival, conhecido por Louro. Lorival de onde? De Itaíba. Pernambuco. Trabalha muito tempo aqui, Louro? 28 anos. Como é que é? É, 28 anos. 28 anos é muito tempo. Muito chão. Comecei aqui em 91. 91? Foi. E o seu ramo é vender isqueiro? É, não, faço um bocado de coisa. Eu vendo isqueiro, eu vendo sorvete e tenho uma propriedadezinha. Eu tenho um terrenozinho, a gente trabalha na agricultura. Mas nesse ponto aqui é 28 anos? Aqui é 28 anos. Aqui é o ganha-pão da Fruta Seca. E como é que funciona esse sistema aqui de encher o isqueiro, colocar a pedrinha? Como é que funciona isso? Rapaz, a gente pega o isqueiro, desmonta ele, aí enche. Aí você desmonta ele aqui? Todinho, e enche e depois põe a pedra e dá o fundo. É prato, né? Pra quem sabe. Deixa eu riscar ele aqui. Esse tá o quê? Pega assim. Esse tá, rapaz. Tem o vento, né? É, esse aqui. É, foi com força. Tu queimou foi meu dedo aqui, Eduardo Costa. Com força. Rapaz, da hora, né? É, da hora. Ô Lorival, boa sorte pra você. Muito obrigado, tá bom? Muito obrigado pra você também, viu? É um prazer. Ok, minha gente, por aqui nós colocamos o ponto final em mais um trabalho realizado da Rádio Comunitária Taperé FM, a serviço do povo do sertão de Alagoas. Estamos no município de Canapi. Ô Toninho, muito obrigado, doutor Toninho, por você nos auxiliarmos aqui através da feira, né, dos feirantes, dos seus amigos, concedendo esse bate-papo com a gente do YouTube da Taperé FM. Muito obrigado, desejo uma boa sorte para você e felicidade. Mano Martins, eu quero agradecer esse convite seu e dizer que a gente estamos aqui à sua inteira disposição
à sua disposição, no momento que você o queira. Só é vir aqui a Canapi nos procurar e a gente disponível, a gente estaremos à sua inteira disposição para algo que você precise, para que a gente possa passar todas essas informações diante dos nossos amigos aqui da nossa cidade de Canapi. E quero desejar a você felicidade e lhe fazer o convite para que você volte várias vezes trazendo esse trabalho que é de grande, de suma importância, não só para o estado de Alagoas, mas para nós aqui de Canapi, para todos nós brasileiros. Muito obrigado. Muito obrigado, grande Toninho, que auxiliou a gente aqui na feira, foi uma feira muito bonita. Valeu, Toninho, um grande abraço.